Beleza? E aí? Daquele jeito? Apertado, hein? Apertado, hein? Valeu! Tem que ir se espremendo aqui, porque aqui é fogo! Muito apertado as faixas. Aí a gente tem que... Mano, eu acho esse guidão dessa moto meio largo, velho. Você vai, ele baixa, não tem jeito. No retrovisor. Então eu prefiro ir aqui na manha. A gente vai aqui. Todo mundo doido, né? Um pra lá, outro pra cá, né? Tá todo mundo indeciso. E é isso aí. Oi, oi, oi. Nossa, velho. Caralho, mano. Nossa, caralho. Caralho, o cara queria passar em cima do motoca, velho. Caralho, você viu? É, tio, é doido, o bagulho é doido, mano. Ai, caralho. O maluco logo jogou o carro ali. É foda, né, mano? Falta de atenção, né? Caralho, minha calça tá subindo, mano. Calça tá subindo e tá vindo aquele frio na canela que eu vou te falar, viu? Agora eu tô com medo de passar na frente dos carros aqui. Os caras tão esmagando o motoqueiro por aí, né? Opa! É, fio, o carro freou, velho. Suspeita que algo está acontecendo. Né? E frio como sempre, né? Deve estar uns 8 graus agora. Nem olhei para ver quanto estava a temperatura, mas possivelmente uns 8 graus. Frio pra caralho, frio pra caralho. E dos poucos rolê noturno que a gente dá, né? Aí de vez em quando a gente dá esse rolezinho aí no noturno, né? Noturno de noite. Não gosto não, viu? Falar a verdade pra vocês. Fica aí, tio, não me esmaga aqui não, porque eu já vi um ali agora, hein? Tentando ser esmagado. Né? Tô afim disso não. Pneu frio, a hora que eu saí com a moto ali, eu nem estiquei muito, ela já rabiou, tá ligado? Já gela, né? É, 660 é canhão.
a moto deu aquela rapiada, velho, de traseira, mano, que assustou. Mas nada que não faça a gente manter o controle, né? Manter o controle sempre, né? É frio, o pneu demora mais pra esquentar. Aí você tem que andar na maciota aí durante um bom tempo. E aí, XTzão? Eu sempre trombo essa XT aqui quando eu tô passando de carro, né? Hoje de moto. Aí, tem alarme, ó. Oh, que guela, hein, tio? Tá com medo? Acho que será que ele mexeu no alarme pra ver se tava tudo certinho? E bateu aquele medo. Não tô pressionando ele, tô até mantendo a distância. Pensando em logo mais aí, né, meu? Promover um encontrinho aí em algum shopping aqui de São Bernardo, com os inscritos aí que sempre pede. Aí eu queria que vocês deixassem no comentário qual shopping de São Bernardo. São Bernardo Plaza ou Golden Square? Duas opções aí pra vocês. Beleza? Duas opções. Falar não, que eu não gosto de ficar falando farol. Pra mim ali, será? Sei lá, né? Então aí vocês comentem aí quem é o shopping que for mais votado aí, quem tiver mais intenção de ir em tal lugar, aí é lá que a gente vai. Aqui o final, você decide. Então é isso daí. Então comentem aí. Estrala aquele like também já pra nós, né? Claro, né? E comentem aí qual shopping: Golden Square ou São Bernardo Plaza. A gente vai lá pra essa alimentação lá, come uns Big Mac. Nunca eu gosto de Big Mac, né? Nunca eu gosto, né? Um pouquinho a gente come. Uma meia dúzia. Vamos lá. Então quem for, o shopping que for mais votado aí nos comentários é onde a gente vai se encontrar aí. Levar uns adesivos pra vocês e pá. Certo então? Então vou finalizar por aqui o vídeo. Todo dia tem uma viatura da PM aqui, hoje não tem. E é isso daí, comentem aí daquele jeito que eu disse. É nóis então, valeu, fui, tchau, até mais, aquele beijo. Hum.